Boa Olá. tarde, sejam todos bem-vindos. Vamos começar essa hora da misericórdia. Boa tarde, Carol. Está me ouvindo bem? Sim, estou me ouvindo bem. Boa tarde a todos. Boa tarde, Johanna. Graça e paz. Amém. Minha gente, muito feliz mais um sábado, junto nessa caminhada nossa do texto da misericórdia, com o momento da misericórdia. Então, vamos começar o nosso momento acalmando o dia do nosso final de semana, mas vamos nos acalmando agora. Vamos fazer o sinal da cruz, sinal da nossa fé. Vamos pedindo que Deus se faça cada vez mais presente em todos nós, para que a gente possa passar por todas as coisas, né, que a gente sabe que a gente precisa passar na vida. Pelo sinal da Santa Cruz. Livrai-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, sua Virgem Mãe, Maria Santíssima. Para sempre sejam louvados. Para a gente poder contemplar esse horário, essa hora da misericórdia que o Senhor nos concedeu, nos confiou, nos entregou, para nós derramarmos todo o nosso amor, toda a nossa entrega a Ele, e em troca receber a misericórdia dEle, o derramamento da Sua misericórdia sobre a vida de cada um de nós, vamos invocar o Espírito Santo, para que o Espírito Santo possa nos revelar o que Deus quer nos ensinar no dia de hoje, o que Ele quer nos agraciar. Qual o derramamento de misericórdia que Ele quer derramar sobre cada um de nós? Que nós possamos ser capazes, através do Espírito Santo de Deus, reconhecer a graça de Deus na nossa vida. Vinde, Espírito Santo, e enchei os corações de vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações de vossos fiéis. Com a luz do Espírito Santo, fazer que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Boa tarde para quem foi chegando agora. Sejam todos muito bem-vindos. Então, nesse momento, vamos pedir também que o nosso anjo da guarda, ele nos reforce, porque não é à toa que estão essas 29 pessoas aqui, não é à toa que vai chegar mais gente, vai passar mais gente por aqui. Não, nada aí, nada disso é à toa. E para a gente melhor entender, a gente pede o auxílio do nosso anjo da guarda também, para ficar bem atento ao que a gente precisa entender dessa oração, quais são os pedidos que a gente realmente tem que fazer, tudo que seja suscitado no nosso coração, segundo o Espírito Santo. Vamos pedir ajuda desse nosso poderoso protetor, Santo Anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Sabendo também que nós somos pecadores, vamos fazer um pequeno ato de contrição, pedindo que Deus lave de nós nesse momento tudo que já saiu da nossa boca nesse dia, que não foi com a intenção de magoar o nosso irmão, que lave tudo que a gente já fez nesse dia, Senhor, perdão. Meu bom Jesus, que por mim morreste na cruz, tem piedade de mim, perdoa os meus pecados. E me dá a graça de nunca mais pecar. Amém. Carol, você quer fazer alguma oração antes? Ou eu posso fazer oferecimento? Não, acho que a nossa proteção está no Senhor Deus que fez o céu e a terra e Ele há de nos proteger nesse momento da misericórdia, confiados no anjo da guarda que nós acabamos de clamar, não é verdade? Sim. Então, gente, vou fazer o oferecimento do texto, o oferecimento geral. Cada um de vocês sabe pelo que vocês vão oferecer esse momento de oração, esse momento de entrega à misericórdia divina. Então, Divino Jesus, nós vos oferecemos esse texto da misericórdia que vamos rezar, pedindo o grande derramamento da misericórdia sobre nós e sobre o mundo inteiro. Amém? Amém. Pode fazer para nós. Posso iniciar?
que o Senhor Jesus, nessa hora da misericórdia, possa acolher cada pedido apresentado no dia de hoje, nesse cenáculo, nessa entrega de cada irmão que está aqui rezando junto conosco a hora da misericórdia. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pode fazer a memória também, Cris. Que Nossa Senhora, Mãe de Misericórdia, venha interceder de forma incessante sobre cada, por cada um de nós, por cada súplica, por cada prece apresentada nessa hora da misericórdia. Mãe linda, maravilhosa, tu és tão amável. Acolhe no teu coração e leva junto a teu filho cada súplica apresentada aqui. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Cada pedido que a gente faz, cada olhar para o céu e clamor que a gente coloca, cada louvor a gente coloca porque a gente crê. E é nessa crença do Criador, desse amor profundo, que nós vamos professar a nossa fé. Fala bem, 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 de coração, em quem você crê. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Eu creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Gente, hoje nós vamos. A gente está vendo todos os pedidos aqui, tá bom? Então, todas essas súplicas nós entregamos nas mãos de Jesus Misericordioso, né? Pela intercessão de Santa Faustina, secretária da Misericórdia, tudo que vocês estão colocando aqui. E nós vamos meditar cada dezena sobre alguns pontos que foi suscitado ao nosso coração para que a gente orasse. Mas não deixem de colocar as intenções de vocês, porque nós estamos em corpo místico de oração, nós estamos em grupo. Então, cada um que vai vendo e vai intercedendo também é uma grande graça, além de Jesus já está vendo, tá certo? Então, nessa primeira dezena, a gente retoma o salmo do dia de hoje, que é o salmo 144, no trecho que ele fala assim: Todos os dias haverei de bendizer-vos, hei de louvar o vosso nome para sempre. Grande é o Senhor e muito digno de louvores, e ninguém pode medir a sua grandeza. Então, é de louvor. É de oração que nós precisamos nos abastecer todos os dias. E é nessa dezena que nós vamos clamar: Senhor, me abastece, que eu possa bem orar e que eu possa bem louvar. E o Senhor derrame, por favor, a sua infinita misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro.
E mais uma vez a gente clama, Senhor, que a gente possa bem louvar e bem orar para estarmos abastecidos para todas as intempéries da vida, que pela sua dolorosa paixão tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Nessa confiança, nós vamos seguir para o segundo mistério, clamando ao Senhor o derramamento da sua misericórdia. E nós vamos meditar o Evangelho de hoje, rapidamente, especificamente no versículo 10. O Evangelho de hoje foi o Evangelho de Lucas, Lucas 16, de 9 a 15. Mas hoje, agora nesse mistério, vamos meditar sobre o versículo 10, que ele diz: quem é fiel nas pequenas coisas, também é fiel nas grandes. Quem é injusto nas pequenas coisas também é injusto nas grandes. Mas nós vamos nos deter naquilo que Deus é conosco. Deus é o quê? É fiel. Ele é fiel às nossas súplicas, às nossas necessidades, aquilo que Ele não nos entregou ainda, não nos concedeu ainda, ou porque não estamos prontos, ou porque não é o momento, ou porque não somos. Não nos vai acrescentar, não será necessário para a nossa santidade que assim o faça, porque a vontade dele sempre é boa, perfeita e agradável. Mas vamos pedir, não vamos deixar de clamar a Deus. E nessas pequenas coisas que ele é fiel e que ele é fiel no grande, apresenta a tua súplica ao Senhor Jesus. Apresenta a tua necessidade financeira, apresenta teus projetos. Apresenta cada irmão ou cada filho, cada parente, cada amigo teu que necessita da misericórdia de Deus, o derramamento da misericórdia de Deus nesse instante. Cada irmão enfermo. Que todos esses que estão sendo apresentados na tarde de hoje, nesse momento da misericórdia, possam ser acolhidos no coração de Jesus. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Por cada irmão que está aqui nessa hora, Senhor Jesus, pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. E nessa última conta, peçamos a Deus um coração fiel a Ele, fiel à vontade dEle, fiel aos planos dEle em cada um, na vida de cada um de nós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós, Senhor, nós confiamos em vós, Senhor, nós confiamos em vós. Amém. E nessa terceira dezena, a gente vai lembrar da primeira leitura do vídeo hoje, que está lá em Romanos, capítulo 16, começa no versículo 3 e vai por outros versículos, né? A gente confia no Senhor, Ele que é justo e fiel, Ele que derrama a sua misericórdia sobre nós. E existem pessoas que pegam esse amor que sentem, que conseguem entender cada vez mais tudo que Deus vai colocando no seu coração e faz isso de missão. Faz isso como objetivo da sua vida. Levar as lições que foram aprendidas com a vinda de Jesus e eles vão levando. Então, nessa dezena, vamos pedir que Jesus derrame a sua infinita misericórdia e o seu amor sobre todos os missionários, sobre todas as pessoas que são intercessoras. Gente, tem muita gente que você pede oração. Por quê? Porque você confia que aquela pessoa vai estar ali,
que ela vai orar, que ela vai botar o joelho no chão. Então vamos pedir, Senhor, derrama tua misericórdia em todos os teus servos, sejam eles missionários, sejam eles leigos, sejam eles religiosos, sejam eles quem for. Vamos pedir que Jesus derrame a misericórdia sobre aquela pessoa que tanto te aconselha para o bem, aquela pessoa que intercede por você. Você nunca vai pedir a Deus uma graça se você não confiar. Você confia em Deus. É por isso que você fala: meu Deus, me dá isso daqui, meu Deus, me ajuda aqui, meu Deus, faz isso aqui. Do mesmo jeito, você não pede oração para uma pessoa que você não sente presença de Deus nela. Inclusive, me deu muito forte agora, Carol, de pedir por você também, viu? Então, por todos os nossos intercessores, né? E por todas as pessoas que são missionárias desse amor e dessa misericórdia de Deus, vamos clamar. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, alma e divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados, pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Senhor, protege e guia com a tua misericórdia e com o teu amor todas as pessoas por quem a gente sempre confia que estão ali a serviço do teu reino. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Senhor, na tua confiança nós entregamos, Senhor, cada súplica, cada pedido, cada prece, cada coração aflito, angustiado, que tu possa ir serenando os corações aflitos, os corações angustiados, os corações apreensivos, os corações entristecidos, os corações doentes. Cura, Senhor, vai curando, vai realizando a tua obra, conforme for a tua vontade. E nesse terceiro mistério, aliás, desculpa. Quatro. No quarto mistério, desculpa. No quarto mistério, vamos ainda falar um pouquinho sobre o Evangelho. E aí vamos falar exatamente do Evangelho em que, aliás, do versículo em que ele diz, que Jesus disse: vós gostais de parecer justos diante dos homens, mas Deus conhece os vossos corações. Com efeito, o que é importante para os homens é detestável para Deus. Um pouquinho antes, no versículo, um pouquinho antes desse mesmo evangelho, ele fala que não dá para seguir dois deuses, né? Não dá para ter dois senhores, só dá para ter um. E quando eu compreendo que o meu Senhor é o meu Deus, eu vou querer agradá-lo. Porque eu o amo. E meu coração, com vontade de agradá-lo, ele vai reconhecer a vontade de Deus e vai detestar aquilo que Deus não se agrada. Então, nesse mistério, possamos pedir o nosso coração, que o nosso coração possa ser um coração adorador. Um coração adorador a esse Senhor, meu Deus. E nesse mesmo salmo que no primeiro mistério a Ohana colocou, último versículo na própria Bíblia, não o salmo que é contemplado na liturgia durante a missa, mas o próprio salmo que tem na Bíblia, a última último versículo ele diz: feliz o povo quando isso acontece, feliz o povo cujo Deus é Javé.
E que esse Deus possa entrar no coração da gente, possa transformar a nossa vida, transformar o nosso ser, transformar a nossa mente, transformar as nossas falas, que ela possa ser uma fala cheia de amor, cheia de misericórdia, como a hora nós estamos clamando. Que o amor da misericórdia de Deus caia sobre nós e que nós possamos ofertar ao nosso irmão. E aí, diante disso, entrega o teu impossível. Diante disso, entrega o teu impossível para que Deus venha resolvendo tudo. Sanando tudo, conforme for da vontade de Deus. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela conversão das famílias, Senhor Jesus, converte esses corações. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. E nessa última conta, vamos entregar pela proteção dos nossos irmãos, pela nossa proteção. Nós que temos uma vida que é um sopro, né? E aí ele fala nisso, inclusive esse mesmo Salmo 144, ele fala: um homem é um sopro. Então, vamos entregar e pedir a proteção de nosso Senhor Jesus Cristo. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. O sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Senhor, cada um de nós confiamos em vós. Senhor Jesus, eu creio, mas aumentai a minha fé, aumentai a nossa fé. Amém. Gente, nessa quinta e última dezena do texto da misericórdia de hoje, vamos voltar a fazer referência à primeira leitura de Romanos, onde lá no versículo 27 ele fala assim: a ele, o único Deus, o sábio, por meio de Jesus Cristo, a glória pelos séculos dos séculos. Amém. Como a Carol falou agora, minha gente, ele é o único. Ele é o sábio. Não tem como a gente saber. As pessoas que têm os maiores conhecimentos do mundo, dos mistérios de Deus, ela nunca vai entender. Às vezes acontece coisas na vida da gente que a gente fala: eu não entendo. Eu não consigo entender. Vai ter coisas que a gente não vai conseguir entender. Porque o nosso Deus, ele é tão perfeito. Ele é tão amoroso e ele é tão sábio que a ele cabe todas as coisas. Nós somos criaturas. Nós temos que ser obedientes na fé do Criador. Se foi ele que nos criou, se ele é o único Deus, se ele é a nossa fortaleza, se ele é sábio, não é fácil. Mas não importa o momento que você esteja vivendo, de desemprego, de pessoas precisando de cura, pessoas precisando de conversão, pessoas precisando do que for, ou seja lá qual é o agradecimento que você está fazendo no seu coração a Deus. Vamos pedir: Senhor, derrama tua misericórdia sobre nós e, por favor, nos capacita para ser obedientes na fé. A gente tem a tendência, eu vivo falando isso, né? Nós temos a tendência à concupiscência, nós temos a tendência ao pecado. Então, se eu disser eu sou obediente na fé, eu não estou falando a verdade, porque eu tenho tendência ao pecado e só Deus pode me capacitar. Então, que Deus capacite o meu coração, da Carol, o seu, para ficar firmes na fé. Entendam isso, recebam isso. Ele é o único Deus, ele é o sábio e é a glória a ele pelos séculos dos séculos. Vamos ser obedientes na nossa fé. Que Jesus nos capacite, Jesus, em sua infinita misericórdia, capacite a todos nós, em todos os momentos,
na obediência à fé. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tenha misericórdia de nós e do mundo inteiro. Nessa última dezena, vamos lembrar: obediência na fé, no Deus único. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tem piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tem piedade de nós e do mundo inteiro. Faz essa última, Carol. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Aí vamos dizer juntos mais uma vez: Jesus, nós confiamos em vós. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, eu confio em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Amém. Glorificado seja, santificado seja o seu santo nome, esse Pai de misericórdia, essa fonte inesgotável de amor, ele que é puro amor. E agora vamos consagrar o nosso coração, a nossa vida, o nosso trabalho, a nossa casa, o nosso lar, a nossa família, os nossos projetos. Vamos consagrar tudo, consagrar os amigos, aqueles irmãos que nos confiaram as orações pelas suas curas, os irmãos enfermos. Vamos consagrar a Divina Misericórdia. Deus, Pai misericordioso, que revelastes o teu amor no teu Filho Jesus Cristo e o derramaste sobre nós no Espírito Santo, Consolador, confiamos-te hoje o destino do mundo de cada homem. Inclina-te sobre nós, pecadores, cura nossa debilidade, vence o mal, faz com que todos os habitantes da terra conheçam a tua misericórdia, para que em ti, Deus, uno e trino, encontrem sempre a esperança. Pai eterno, pela dolorosa paixão e ressurreição do teu Filho, tem misericórdia de cada um de nós e do mundo inteiro. Amém. Amém. Nossa Senhora, que a Mãe da Misericórdia, ela também interceda, né? Que ela também possa levar tudo que nós falamos aqui hoje. Pedimos e agradecemos, nesse momento do texto, nosso Senhor Jesus. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus, não desprezei as nossas súplicas e nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Vamos rezar a oração de São Miguel? Sim. Uma proteção que ele venha nos proteger no dia de hoje, na tarde de hoje, proteger a nossa vida. Nos esteja sempre em batalha, sempre apostos para batalhar por cada um de nós. São Miguel Arcanjo, defendei-nos o combate, sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, que vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai o inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que vagueiam pelo mundo para perder as almas. São Miguel, São Gabriel e São Rafael, combatei e rogai por cada um de nós. Amém. Amém. Gente, vocês já sabem, né? Nós temos agora 29 minutos, Carol, que a gente vai falar agora sobre o momento da misericórdia de hoje. Então, vocês já sabem que no sábado a gente tem esse momento, do momento da misericórdia, que a gente traz aqui alguns temas,
embasados na catecismo da Igreja Católica, na Bíblia e também principalmente inspirados para nós do Diário de Santa Faustina, tá bom? Então, hoje o tema que nós vamos abordar é sobre a simplicidade, foi suscitado no nosso coração. Então, a gente estudou, pediu a iluminação do Divino Espírito Santo e nós vamos partilhar com vocês agora. Então, quem puder, quem quiser, estão mais convidados para ficar agora esses últimos minutinhos, até as 16 horas com a gente para esse momento. O parágrafo do diário de hoje é o parágrafo que eu já deixei aqui no comentário fixado, tá? É o parágrafo 215. Para quem tiver o Diário de Santa Faustina, pode colocar lá no parágrafo 215, tá certo? Pode ir, amiga. Vamos começar então. Convido todos a vocês para poder nós juntos pensarmos, entregarmos em oração o tema de hoje, né? E quando a Ohana, Deus suscitou no coração dela esse tema, como foi difícil, né? Aí eu fiquei, Senhor Jesus, o que é que tu queres de nós nesse dia de hoje? E aí, por isso eu convido todos vocês a juntos pensarmos juntos, meditarmos juntos, orarmos juntos diante desse tema de hoje, porque o que me veio ao coração foi de que a simplicidade ela é um protagonista na nossa vivência de fé, na nossa fé, na nossa caminhada de fé. E aí, por que é que Deus suscitou isso no meu coração? Que ele é o protagonista. Como a própria música que no início do texto da Misericórdia a Ohana colocou, o que agrada a Deus é a minha pequenez, é a minha simplicidade. Minha simplicidade em tudo na minha vida eu tenho que ser simples, simples. E como é que eu vou conseguir chegar nessa caminhada? Aí eu disse, não, eu sou simples. Mas existe uma simplicidade num termo amplo da sua palavra, num termo amplo da sua vivência como um cristão. Como que eu posso ser simples? Uma oração simples, uma oração desprovida de qualquer subterfúgio, de qualquer rodeio, de qualquer. Uma oração simples. A exemplo disso, temos São Benedito, um santo super simples, filho de escravos. Que não se sentia digno de estar no mosteiro, tão tal que ele servia na cozinha. Hoje ele é padroeiro dos cozinheiros da cozinha. E ele, quanto que Deus fez na vida dele, quanto que ele usou São Benedito para ser instrumento da sua obra aqui nesse mundo. É tão tal que São Benedito, ele realizou muitos milagres. Aliás, ele foi instrumento de muitos milagres de Deus aqui nessa terra, aqui nesse mundo que nós estamos vivendo. E diante da sua oração simples, Deus realizou sua obra. Deus mostrou que é no simples da nossa vida é que nós devemos reconhecer a graça de Deus, porque Ele quer o nosso coração simples. E aí, como é que eu digo? Aí nós vamos aprofundando, nós vamos dando um passo de cada vez. E o próximo passo que nós damos na simplicidade de São Benedito, eu convido vocês a ouvirem comigo a passagem de Mateus 11, versículo 25. Vou ler. Jesus disse: Eu te louvo, Pai Senhor do céu e da terra, porque escondestes estas coisas dos sábios e cultos e as revelastes aos pequeninos. Deus nos quer pequeno, Ele quer que nós reconheçamos a nossa fraqueza, a nossa pequenez, que nós necessitamos dele. Quando a gente passa a compreender que Deus não precisa de nós, somos nós que precisamos dele. Quando nós colocamos esse entendimento no nosso coração, que nós é que necessitamos dele, de forma plena, que eu falo, porque às vezes a gente, pelo nosso humano, né, pela nossa tendência ao pecado, a gente tende a querer resolver as coisas pelas nossas próprias forças. A querer resolver as coisas do nosso jeito, e não do jeito que Deus quer para nós. E às vezes por inexperiência, por falta de sabedoria, por falta de entendimento, a gente acaba deixando a nossa vontade se sobressair da vontade de Deus. E não é isso que Deus quer. Por isso é que
agrada o coração de Deus quando nós nos tornamos pequeninos diante dele. E aí eu chamo vocês para vocês ouvirem também a passagem de Mateus 18, versículo 3 e 4. Vou ler agora, tá? Eu asseguro que a não ser que vocês se convertam e se tornem como crianças, jamais entrarão no reino dos céus. Portanto, quem se faz humilde como uma criança, como esta criança, este é o maior do reino dos céus. E é disso que Deus quer nos falar. Ele quer que nosso coração seja de criança. Tão tal que quando conversando com a Hannah, eu disse: Hannah, o primeiro versículo que me veio ao meu coração foi esse versículo, que Deus quer o nosso coração de criança, porque a criança, ela traz a simplicidade, ela não complica as coisas. Nós adultos é que complicamos as coisas, a criança não, é tudo muito óbvio para ela, tudo muito simples. E a gente, pela nossa rotina, até mesmo pelas coisas que nós vamos construindo ao longo dos anos, de criança, passando para adolescência, juventude, fase adulta, nós vamos carregando feridas e carregando cargas que não são nossas, porque Deus não quer que seja nossa. Deus quer o nosso coração simples. Por isso que eu disse que era um tema de nos convidar a meditar e a entregar em oração, porque às vezes a gente acha que o nosso coração é simples, mas por vezes a gente acaba esquecendo, porque a rotina, as tribulações, o mundo nos invade, invade o nosso espaço, invade o espaço que é de Deus para nos ocupar com as preocupações, com as dificuldades e nos fazer não ver que as coisas são bem mais simples do que elas realmente são. Amém. E aí eu te convido, nossa irmã Hannah, a partilhar. Gente, a moção que a gente recebeu para falar desse tema, ela veio com essa forma maior para Carol e veio de uma outra forma para mim, que é justamente a simplicidade ao a gente tratar os nossos irmãos. Então, eu vou pedir para vocês olharem o Diário de Santa Faustina, lá no parágrafo 215, que esse momento aqui, desse relato, desse parágrafo, o que que antecedeu a ele? Ela estava muito grata. Ela estava muito grata a Deus porque ela tinha recebido muitas graças durante 5 meses. Então, assim, ela estava muito grata no momento, só que Santa Faustina, ela recebeu uma missão muito grande. E ela passava por provações, ela passava por um aprendizado por muito tempo. A gente já conversou aqui sobre a perseverança, né? A providência divina nas ações dela e tudo. Mas então, nesse momento, ela estava muito grata. E nesse parágrafo 215, Jesus fala assim para ela: Minha filha, fica tranquila, tomo sobre mim todos os problemas. Eu mesmo os resolverei. Com as superioras e com o confessor. Fala com o Frei András com a mesma simplicidade e confiança com que falas comigo. E foi essa última linha desse parágrafo que me tocou de partilhar com vocês. Em meio a todas as missões que nós temos na vida, como que a gente trata o nosso irmão, como é que a gente exerce o segundo mandamento que Jesus deixou? Amar o próximo como a si mesmo. É basicamente o que a Carol explicou. Se a gente não for simples, acima de tudo, na nossa relação com Deus, na nossa forma de orar, na nossa forma de falar, se a gente não rasgar o coração para Deus, se a gente ficar esperando um sinal, se a gente ficar esperando, ah, eu quero orar em línguas, ah, eu quero isso. Gente, a gente não se preocupa das coisas que são de Deus. Deixa Deus agir no seu coração. Santa Faustina, ela não chegou lá e falou assim: Deus, me faz secretária da misericórdia. Não foi assim. Sabe? A criança, aquela pureza da criança, aquela simplicidade da criança para fazer tudo, que a gente fica besta. Quando a gente faz, menino, essa criança fez isso. Por quê? Porque ela é simples. Então, é sobre a simplicidade no tratar os nossos irmãos que eu queria refletir com vocês. O que foi que Jesus disse para ela aqui na última linha?
você, ela estava grata, mas ela estava preocupada com os próximos passos. Ele falou: fique tranquila, eu estou colocando sobre mim todas as responsabilidades, tudo vai dar certo ali com as madres superiores e tudo mais. E no final ele falou o quê? Fale com o Frei Andrés com a mesma simplicidade e a mesma confiança que você fala comigo. Nós somos criaturas de quem? De Deus. Nós somos imagem e semelhança de Deus. Por que que eu vou falar com a Carol sem ver na Carol o meu irmão? Por que que eu vou falar com a Carol sem ver nela Jesus Cristo? Ah, Orlando, porque é muito difícil as pessoas, às vezes a Carol vai falar alto, a Carol não fala alto. Mas às vezes a Carol vai falar alto com você, Orlando, vai te irritar, vai fazer alguma coisa, é muito difícil. Eu não estou falando da relação do que a Carol está fazendo. Eu estou falando do meu jeito de tratar ela. O que ela vai fazer, eu não consigo controlar, não. Agora, a minha relação com ela, eu consigo controlar. A minha reação a ela, eu consigo controlar. E é essa reflexão que eu faço. Gente, vamos ser simples ao tratar os nossos irmãos. Vamos fazer o que a gente tem de intenção no nosso coração. Não vamos colocar preocupações do que ele vai responder, do que ele vai fazer. Confie, vá com confiança, fale com a mesma confiança. Tudo que você entrega a Deus. Tem uma coisa que foi muito engraçada já para a gente finalizar, gente. Na verdade, muito interessante é que assim, lá no Catecismo da Igreja Católica, eu acho que um parágrafo 1400, deixa eu ver, 1439, fala que só o coração de Cristo, que conhece a profundidade do amor do seu Pai, pode revelar-nos o abismo da sua misericórdia de um modo tão cheio de simplicidade e beleza. Ou seja, a gente só conseguiu se aprofundar na relação com Deus quando Jesus veio e mostrou que não é uma misericórdia, é uma misericórdia profunda, é um abismo profundo, é um amor e uma misericórdia profunda. Quando você pensa no amor e na misericórdia de Jesus por você, não tem como você não entender esse modo simples e esse modo tão belo de Deus agir. É disso que a gente precisa se abastecer. A conversão que a gente espera, a penitência que gera essa iluminação. Sabe a parábola do filho pródigo? Vocês viram o que foi que ele fez? Tudo que ele largou, toda a penitência que ele teve que fazer, todas as provações que ele teve que passar. O pai acolheu, o pai foi simples na ação. Ele ama, ele acolhe. Vocês viram como ele falou com o filho? Com a maior amorosidade. É simples, gente. O nosso tratar ao outro, seja ele nosso filho, seja ele quem for, precisa ser simples e precisa ser confiante, que nem a sua relação com Deus. A simplicidade e a profunda beleza desse amor que nos habita, nesse amor que é Deus, que nos criou, é que a gente tem que tratar os nossos irmãos. E aí não se preocupe se ele vai fazer isso ou aquilo. Fique firme na fé, que a gente acabou de falar, né? Fique obediente na fé e lembre-se que Deus é simples. Então, que seja simples também o nosso momento. Seja simples, seja misericordioso, seja cheio de amor, desse profundo amor de Deus ao tratar os nossos irmãos. Simples e confiante. Amém? Amém. E aí, gente, só para finalizar, quando ela fala aí do irmão, né? Ontem eu estava conversando com a Hanna, e aí eu disse: quando a gente consegue tocar na misericórdia de Deus, ou melhor, ser tocado pela misericórdia de Deus, que a gente consegue reconhecer Jesus como a fonte do amor e amar o amor, porque ele é amor, né? Quando a gente consegue amar o amor de forma avassaladora, o amar o meu irmão com simplicidade vai ser consequência, vai ser uma consequência suave, uma consequência prazerosa. Eu li uma frase, não é minha, eu li uma frase que ele diz que a simplicidade é o último degrau da sabedoria. E aí ele fala que nós devemos ser fiéis às pequenas coisas, que é justamente do Evangelho,
Porque nelas mora a nossa força. E a gente reconhecendo nas pequenas coisas, na simplicidade das coisas, no nosso ordinário, reconhecer o amor de Deus. E aquilo ali vai nos invadindo e vai criando raiz, e a raiz vai vai aumentando, e ela vai criando, e ela vai se alastrando, e de repente nós estamos arrebatados pelo amor. E aquele amor vai transcender. E aí eu me lembro, aí eu peço só que vocês, eu prometo que vai ser o último versículo. O livro, o 1 Pedro, o capítulo 3, versículo 3 e 4, que é para poder a gente amarrar isso no nosso coração. Que diz assim: o vosso adorno não seja enfeite exterior, como as tranças do cabelo, como o uso de joias de ouro, ou o luxo dos nossos vestidos, mas seja do íntimo do nosso coração, no incorruptível traje de um espírito manso e tranquilo, que és, para que permaneçam as coisas. Então, vamos pedir agora ao Senhor Jesus que nosso coração possa ser retirado todos os adornos, tudo aquilo que é supérfluo, tudo aquilo que não vai nos acrescentar como pessoa, como filhos de Deus, como nossa caminhada de santidade, que possam ser retirados todos os adornos, todos os enfeites, tudo aquilo que não vai nos acrescentar, para que a gente reconheça o amor de Deus, para que a gente possa abraçar o amor de Deus no nosso coração, que nós possamos ser curados de todas as feridas que possam impedir que nós nos deleitemos na graça do Senhor Jesus. Senhor Jesus, derrama do coração de cada um de nós aqui. Derrama a tua simplicidade para que a gente possa compreender a tua vontade e aceitar a tua vontade, e que tu possa vir transformando as nossas vidas, transformando nossos corações, transformando tudo aquilo que precisa ser transformado, para que a tua graça, a tua misericórdia seja derramada sobre cada um de nós de forma plena. E assim como Santa Faustina falou, que nosso coração possa ser simples e confiante no teu amor. Amém. Amém. Simples. Seja simples. Que a gente possa ser simples, meu Senhor, com a tua graça. Vamos fazer a contemplação agora da rosa espiritual, do lírio e do terço da Divina Misericórdia, aqui do momento da misericórdia. Carol, teve algum número que foi suscitado no seu coração? Número 7, Rosa? rosa. Certo. Para mim, veio o número 9 para o lírio, então eu vou contar de baixo para cima. E a rosa eu conto de cima para baixo, tá? Ótimo. E o lírio é o número 19. Então, eu vou contar aqui porque eu vou salvar lá e fica mais fácil de eu ver aqui quem foi contemplado. Tá. Sei que você dará alguns avisos. Eu nem pensei aqui, ó. Eu vou ter que inverter aqui a ordem. Peraí. Vou colocar a música que estava no início, rapidinho, enquanto eu olho aqui, tá, gente? Pronto. Gente, queria agradecer por esse momento que vocês passaram com a gente nessa tarde de misericórdia, tá? Antes de eu falar as contemplações,
Eu queria dar uns avisos para você. Hoje é sexta, hoje é sábado, né? Então a gente não tem aqui nas virtuosas às 18 horas o nosso rosário, mas a gente já fez, hoje pela manhã já teve um período do rosário diário. E qualquer coisa, lembremos sempre que hoje é dia, né? Contemplado a Nossa Senhora pela Igreja Católica, então a gente possa escutar o ofício, que a gente possa individualmente fazer nossas orações, nosso rosário, quem não terminou ainda. Amanhã é dia do Senhor, amanhã é domingo, nós possamos ir à igreja, a gente possa estar em família, passando por todas as coisas, juntos com a fé, obedientes na fé do nosso Senhor. Quando for segunda-feira, a gente tem um convite para vocês. Fora toda a nossa programação que está em ambos os perfis, no destaque do histórico, no destaque lá que tem programação, a gente queria convidar vocês para o estudo bíblico, que vai ser segunda-feira, às 21 horas. Nós vamos falar sobre alma, corpo e espírito. Então, foi suscitado o nosso coração com passagens bíblicas, nós vamos nos aprofundar nesse tema para que a gente entenda como que nós somos formados, vamos dizer assim, né? Que a gente escuta tanto, não é com não é sobre inimigos de carne e osso, que é a nossa luta, né, lá em Efésios. Então vamos entender melhor essa nossa composição do ser, alma, corpo e espírito, nesse mês de novembro que a gente pede pelas almas do purgatório, né? Então vocês são mais convidados. E agora, ao meio-dia, entrou lá no canal do YouTube das Virtuosas o episódio novo sobre a mortificação de Nossa Senhora. Então, tá lá, tem o link na bio da gente, confiram lá, tá muito lindo, tá certo? E vocês possam estar lá conferindo, qualquer coisa vocês comentem com a gente, qualquer dúvida, qualquer coisa, de coração. Quem foi contemplada com a rosa espiritual foi a Ursulina Neta. E aí, que essa rosa, Ursulina, seja um sinal. E principalmente que a gente pede, né, Carol, que Nossa Senhora, ela passe na frente todas as suas causas, que ela conduza, né, que ajude, te auxilie em todos os momentos. A Olívia de São José, quem foi contemplada foi a Socorro Macedo, que está sempre em todas as lives aqui com a gente. Socorro, um abraço, um beijo muito grande para você. Que Deus abençoe sempre. Que São José, né, pela intercessão de São José, sua casa, sua família seja muito abençoada. Essa família que você tanto pede aqui, que a gente já conhece os nomes e tudo. Um beijo no seu coração. E o texto da misericórdia, que a pessoa que foi contemplada vai falar com a Fratelli. Carol, se você conseguir, coloca, por favor, o Instagram da Fratelli aqui, digite, por favor. É a Laiana Santos. Laiana Santos. Laiana, misericórdia de Deus. Né, da sua, a sua infinita misericórdia de Deus seja derramada sobre você e sua família, o que a gente deseja para você. Viu, gente? Muito, muito, muito obrigada, Carol, por mais esse momento de partilha. Pode fazer suas considerações finais, minha irmã. Eu só tenho a agradecer por cada um de vocês que estavam aqui junto conosco, rezando junto conosco, agradecer a Deus pela graça de estarmos aqui meditando, rezando, entregando a Ele na sua infinita misericórdia, no seu derramamento, e agradecer a você, minha irmã Hanna, por sempre estar com o coração aberto para as nossas orações, para os nossos momentos de meditação, de leitura. Deus te Amém. abençoe e abençoe a cada um de nós, não é? Que assim seja. Gente, estivemos reunidos e sempre estaremos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que